Fernanda, Fernando Júnior, faz a batida vermelho. Lá atrás tem onda do Peller, não veio. Presença da fera do surf das antigas aqui em Itajaí, o Neri. Neri curtindo com os filhos aqui na beira da praia, aqui o Legend aqui da Praia Brava, da Atalaia. Neri de Aguiar, uma das lendas vivas aí. Um abraço ali pro Neri, pra toda a família. Tem onda do Pérez, olha só, a camiseta amarela. Vamos ver se ele consegue achar uma ascensão pra manobrar ali. Um pocket vai pra junção. Explode a placa de frente, só que o backwash ali acabou prejudicando o Rodrigo, a camiseta amarela. Vale o título da categoria Fusão. Estamos ao vivo pelo portal do Surf Guru e também no Brava Connection. Entra lá no Instagram, avisa a galera em casa, ó, estamos ao vivo aqui na Brava, fazendo a cobertura do evento, segue essa galera, Brava Connection, está sempre em todos os eventos de surf, transmitindo aí, em loco para a galera em casa, hein? 11 minutos e 40. Daqui a pouco eu faço um parcial, tem onda? Fernando Magri perde o controle ali. Passou o pico, passou a benta, mas acabou caindo. A primeira do Fernando Júnior vermelho, 4.17. Fuça. É a melhor da bateria até o momento. A primeira do Corceiro, 3.43. A última do Peller, 1.60. E a do Magro Preto, que acabou caindo ali na junção, 1.40. É difícil passar parcial agora, porque todo mundo precisa de muito pouquinho. Então, se antene nesse momento em pegar ondas, colocar uma onda de troca, uma onda mais definida na bateria, para mim ter um norte. Ó, vermelho lidera, branco é o segundo, mas o branco para liderar 0.75. Amarelo é o terceiro para classificar, 2.58, para ser campeão, perdão, 2.58. Preto é o quarto para ganhar o título, 2.78. Mas tem muito tempo, 10 minutos e 30. Beat de surf para você que nos acompanha aí nas plataformas do Surf Guru. Você que ainda não curtiu o nosso canal no YouTube, curta o nosso canal, deixe seu like, compartilhe. Estamos ao vivo aqui das areias da Praia Brava em Itajaí. Fecha ali. Quase bateu no rosto. Tomara que não tenha acontecido nada ali com o Mago. Está tudo certo. Peller na última, 4.90. Vende novamente o amarelo. Backside agora pro Fernando Júnior. Vem a ascensão Peller. Fez a batida. Também tem onda no feio. Começa a ficar disputada essa reta final da bateria. 9 minutos para término. Tem onda no preto, Magri. Faz um reentre ali na primeira, joga o floaterzinho, né, funcional, agora sim, rasga com mais força. Vem trabalhando junto ao inside corner aqui. A última do Peller é o líder. Falta mais uma que teve agora, a penúltima na verdade, Peller. Vem para mais uma, amarelo. Não entra. Nesse momento, amarelo é o primeiro, branco é o segundo,
Vermelho é o terceiro, falta a última do preto, é o quarto. Lycra amarela, Dix, local Itajaí. Sete minutos e 20, vale o título da categoria Fissurf. É onda do preto. Magni chuta com pressão ali a rabeta. Olha, a penúltima do Magni, 5.23, tá, Fernando? Aquela esquerda ali com um pouco de três manobras e agora eu aguardo a última. Busca 3.47. Seis minutos e 30. Olha, o Magni vai virar a bateria com essa última onda. Ele busca 3.47 e ele chutou a rabeta com comprometimento ali, inverteu toda a direção, controlou. Voltou depois o feio manobrando a junção. Até quase houve uma colisão ali, mas graças a Deus tudo certo. Situação normal, nenhum impediu o potencial da onda do outro. 6 minutos para término. Faz 6.87. O Fernando Magni vai para primeiro preto. Vai para primeiro, joga o Pérez para segundo. Pérez para liderar. 7.20. Alexandre Conselho é o terceiro para ir para primeiro, 8.10. Fernando Júnior é o quarto para ser campeão, 7.93, vem ele. Anda, fecha. Olha, acabou que foi computada assim uma interferência aqui da onda, da terceira onda do branco sobre a penúltima onda do preto, tá? Então, com isso, perde a segunda média, metade da segunda média, o branco. O Alexandre Gosseiro, vai ser registrada assim a interferência. A onda do Fernando Júnior, vermelho. Pequena rasgada ali no fuça, vai tentar conexão agora pro inside, não, fica por ali. Vira a bateria, Fernando Magni vai para primeiro, Peller é o segundo com amarela, branco é o terceiro, vermelho é o quarto. Minutos, a próxima final master, Gerson Peito com a vermelha, Davi de Souza com a branca, Rickson Queiroz com a amarela e o Ricardo Tavares com a preta. Belíssima final da categoria master, hein? O bicho vai pegar 3 minutos e 50 para término dessa. Pô, mas aqui não é do 8? Aqui é do 8, mas cadê as bandeiras do 8 que eu pedi? Para você que nos acompanha ao vivo aqui no Surf Guru, na última etapa do Bacana Brava Beach de Surf, semifinal da categoria local. Final Free Surf. Não,
semifinal do local, não final é? Free final free surf, então. Aqui, ó, tem que fechar esse canal aqui, ó. Não, vocês não pediram pro 8 botar? É que ele falou que tava na divisa. Eu pedi. Ele falou que tava na divisa? A divisa tá naquela bandeira ali que eu coloquei. Vou falar pra Carlina ali agora, pra ela trazer mais uma bandeira, que eu fecho aqui e ele fecha ali. É os guri. É os guri. Perdi as duas? Sério. Já pode voltar pro posto pra trabalhar, Antigona? Não? Eu já vou voltar, já fala pro Claudio ali, ó. Meia diária. O teu pai fez uma interferência, eu não entendi. Que merda, né? Isso aí, galera, pra vocês. 40, Fernando Júnior na última, 2.43, é o terceiro. Preto libera, amarelo é o segundo, vermelho é o terceiro, branco é o quarto. O amarelo pra liberar 7.20 na última, Peller, 3.83. Fernando Júnior com a vermelha é o terceiro, Fussa pra ser campeão. 7.93 é o que interessa. 4.17 na melhor, descarta 2.93. Branco caiu para 4 após a interferência, tem 4 pontos na melhor, descarta 3.43, foi para ser campeão, agora está no combo, 12 pontos, mas para ir para terceiro foi 5.10, tá? E para ir para segundo 6.73. Então, Fernando Magri é o líder, 6.87 na melhor, descarta 5.23. Amarelo é o segundo para ser campeão, 7.20. Fernando Júnior é o terceiro para ser campeão, 7.93. O branco acabei de passar a situação ali pro Fê, ele que vem, footside. Faz um enter, vai para a segunda. Acaba não completando, 1:30. Tem um da do Rodrigo Pérez, olha só, footside ataque ali pro amarelo. Vai para a junção, manobra isolada. Vai ficando com o título na etapa. E o Fernando Magri, agora vem o Fernando Júnior. Espera lá de navegantes, acaba não conseguindo ganhar a sessão. Um minuto para término, última volta do ponteiro. Olha só, vem fechando a tampa do caixão Fernando Magri. Faz o floater, joga mais uma, Fera de Balneário Camboriú. 30 segundos para término. Preto é o primeiro, amarelo é o segundo. Vermelho é o terceiro, branco é o quarto. 20 segundos. Magri agora já está torcendo para que o tempo passe voando, né, meu amigo? 10 segundos, vou ter que chamar a regressiva de término em 5, 4, 3, 2, 1. Pode comemorar Fernando Magri, vai para Balneário Camboriú, título da categoria Fussurf aqui do Bacana Brava Beach. Fica com a primeira colocação, Fernando Magri com a preta. A fera lá do norte do estado, Rodrigo Pérez com a amarela, é o segundo. Fernando Júnior, local rio de navegantes, fica na terceira colocação. E o mestre Alexandre Coceiro, feio aqui de Itajaí, fazendo a final da Fussurf. Termina na quarta colocação, parabéns aos quatro. Parabéns ao camiseta preta, Fernando Magri, grande campeão da categoria Fussurf. Vou soltar a regressiva de início da próxima, não?